Bom dia, pessoal. Não importa se está chovendo ou fazendo sol, muito menos se está nublado. Todos os dias são lindos, são maravilhosos. Sabe por quê? Você acordou, você abriu os olhos, seu coração bate e bate para frente, bate no seu peito e não para as costas, para trás. Sabe o que ele fala para você? Para você lutar. E com seus olhos, quando assistir alguma injustiça no mundo, lutar pela igualdade, pela fraternidade, pela solidariedade, compartilhando o amor, para a gente acabar com o egoísmo, a ganância que produz as segregações, as violências e as violações de direitos na humanidade. Eu sou Paulo Silva, ex-auxiliar, titular, líder e representante no país da Ordem dos Taxistas do Brasil. Se você está cansado de ser enganado por falsos líderes e falsos políticos e quer que a profissão de taxista seja como as outras, venha participar da Ordem dos Taxistas do Brasil, Associação Brasileira de Taxistas. Assista ao nosso projeto lá no YouTube, está resumido. A gente retira a profissão das mãos das prefeituras e entrega para os trabalhadores com a criação do Conselho Federal dos Taxistas do Brasil e respectivos regionais. Igualzinho como é na profissão de advogados, engenheiros, corretores de imóveis, enfermeiros. Nós criamos o curso técnico de taxistas e outras coisas mais. Como, por exemplo, o único e oficial aplicativo para chamar taxistas no país, desenvolvido e de propriedade do Conselho Federal dos Taxistas do Brasil. Venha participar. Envie sua cópia da CNH, comprovante de residência, e do cartão que é emitido pela prefeitura da sua cidade, de qualquer lugar do país, por e-mail para o movimento taxistaslivres@gmail.com. Envie por e-mail. O e-mail é movimentotaxistaslivres@gmail.com. Tenha um excelente dia. Agradeça a Deus porque você nasceu do ventre da sua mãe e mais uma vez Deus permitiu que você abrisse os olhos hoje e pudesse levantar e fazer algo pela humanidade. Um excelente dia.